Estão dizendo por aí que eu acabei com programas de governo. Na verdade, eu acabei foi com privilégios, com os banquetes de lagosta e caviar pagos com dinheiro público. Acabei com o caos em Pedrinhas. Estou acabando com as escolas de talho. Nosso estado está avançando, com mais escolas, mais hospitais. O que acabou foi o tempo que o Maranhão era governado para duas ou três famílias. E essa mudança está apenas começando. É Flávio Dino.